Acordem! Acordem! Oh, meu Deus do céu! Salve na sua vida, Adriano Fex na área. Roma Zap! Nacional GPS! New England! Apresentam... E é isso aí, pessoal. Com essa partida de quinta-feira pela Copa do Brasil, né? Coritiba, clássico do frango, coxa 0, asa 2. Coritiba encerrou o ano de 2017, acabou o ano de 2017 para o Coritiba. A Copa do Brasil era a única competição que dava um mínimo de esperança para o torcedor coxa branca com esse planejamento de merda que o Coritiba tem ao longo dos anos. A Copa do Brasil é a única competição que fazia o torcedor coxa branca sonhar com alguma coisa nesse ano de 2017, pelo menos, e nos anos anteriores, mas o conjunto da obra, da diretoria, do técnico, dos jogadores e até da própria torcida conseguiu acabar com essa porra toda. Enfim, pronto, o sonho acabou cedo demais esse ano. O calendário de 2017 do Coritiba está encerrado. Temos o Paranaense para quê? Para brincar, né? E temos o Campeonato Brasileiro para fazer o que viemos fazendo há 5 anos, que é brigar para não cair. Portanto, peço a vocês da diretoria que pare de trazer jogador. Tudo bem, quer pegar um cara tipo Gal Zidane, do time da segunda divisão, que, né, é um cara que promissor, para mim o Gal Zidane é um cara promissor pra caralho. Quer pegar um cara que ganha uns 20, 30 mil ali e tal, trazer, beleza. Agora parem de gastar dinheiro trazendo cara de 100, 150, 200 mil. Por quê? Porque a única coisa que o Coritiba vai fazer esse ano é brigar para não cair. Temos que montar um time para ficar ali, né? Conseguir uns 49, 50 pontos. Isso já seria melhor do que todos os últimos anos. E pronto, o Coritiba não almeja mais bosta nenhuma este ano, graças a vocês da diretoria, né? Graças ao técnico Paulo César Carpegiani, que salvou o Coritiba ano passado do rebaixamento certo. Era mais um ano de rebaixamento certo em que o Carpegiani chegou e salvou o Coritiba, mas esse ano resolveu cagar com a porra toda. Carpegiani tem as 5 primeiras rodadas do Campeonato Paranaense para testar jogadores, para colocar pesado da base, para ver, né, quem pode ser alçado ao time, e o que ele faz? Não faz, não coloca os caras. E aí, na porra da única competição mata-mata, que nos dois primeiros jogos é um jogo único, o filho da puta resolve pegar e colocar a piazada que nunca entrou em campo, né? Não tá experiência, não tá entrosado, o cara resolve fazer essa merda. O Coritiba é um time que não tem planejamento nenhum, a não ser que tenha um planejamento de se fuder, de fazer tudo errado, para que as coisas aconteçam da pior forma possível e, sei lá, né, se entreguem pro metralha, que agora ficou uma amizadinha que tá enchendo o saco essa merda, essa amizade do caralho, né? Eu não sei se querem acabar com o Coritiba e entregar pro metralha, que é o sonho do metralha, é destruir o maior time do estado. Porque não é porque a gente anda fazendo merda pra caralho que a gente deixou de ser o maior time do estado. Mas o sonho, talvez, dessa diretoria é acabar com o Coritiba, tentar destruir o máximo que puder para poder entregar pro metralha, vender o Couto, dar o dinheiro pra ele e falar, ó, tá, acabou. Parece que é isso, porque é puta que pariu, não dá pra entender como que vocês conseguem ser tão burros. Você conversa em qualquer grupo de WhatsApp com um torcedor, eles sabem mais do Coritiba, mais do que deve ser feito pro Coritiba pra tentar sair dessa situação de merda do que a própria diretoria. Mas é fácil. Você entra no Facebook, óbvio que tem um bando de retardado falando um monte de merda, mas a grande maioria que você conversa, que você sabe que tem um pouquinho de cérebro, eles sabem melhor do que a própria diretoria o que fazer para o Coritiba sair desse buraco. Coritiba não tem planejamento nenhum. E sei lá quantos anos a gente faz essa merda dessa pré-temporada em Foz do Iguaçu. De que adianta essa merda? De que adiantou essa bosta pré-temporada em Foz do Iguaçu? Demos dinheiro pro cara do Bourbon lá, que, né, é dono do hotel e ganhou dinheiro pra caralho do Coritiba. Porque ganha dinheiro. Não é só troca de patrocínio na camisa, não. Coritiba paga pra esse cara. Paga menos, é óbvio. Mas paga uma bela grana. De que adianta essa bosta pré-temporada? De que adiantou esse ano essa bosta pré-temporada? De merda nenhuma. Aí temos as primeiras rodadas do Paranaense, que é hora de pegar a piazada. Cara, tem um monte de jogador que tava se destacando no Sub-20 ano passado. Mosquito, o Índio, Júlio Rushi, o próprio Cadi. Usa as primeiras rodadas do Paranaense pra ver essa piazada jogar. Vamos deixar essa piazada jogar bola. Entrem lá, brinquem, tentem se destacar. O que é feito? Ano após ano, não é feito. Eles não põem piazada. Eles não colocam a... Sai daqui, pó do caralho.
Eles não colocam a piazada pra jogar. E aí o que acontece? Coloca um bando de jogador ruim que eles contratam ano após ano pra jogar. Esses caras não dão retorno. E aí, de repente, no meio do Brasileirão, com o Curitiba fudido com a corda no pescoço, meu Deus, estamos desesperados. Põe a piazada pra jogar. Geralmente com o contrato acabando, um contrato ruim, um contrato de merda já, porque são burros nesse ponto também. E aí a piazada um ou outro se destaca. E a gente, caralho, podia estar com esse piada desde a porra do começo do ano. Podia já ter, antes de colocar ele pra jogar, ter renovado o contrato dele por uns 3, 4 anos. Mas não, não. Esconder uma piazada, porque não sei, talvez porque o empresário não tem muita força no time, ou porque sei lá que merda. E aí não joga e de repente tem que jogar aos leões do Brasileirão e geralmente eles se destacam nessa bosta. Puta que pariu, Carpegiani. Se você não quer mais treinar o Curitiba, o que parece que não quer, só tá fazendo bosta, só tem feito bosta. Você não quer mais treinar o Curitiba? Uma dica aqui. Pede pra sair! Pede pra sair! Pede pra sair! Pede pra sair! Senão você vai sair! Então pede pra sair, caia fora e vá pra puta que pariu, vá se aposentar e tal. Muito obrigado, porque eu não sou aqui ingrato. Muito obrigado pelo ano passado. Você foi um puta treinador, né? Logo que chegou ano passado, ajeitou o Curitiba, deu um espírito vencedor pro Curitiba, nos livrou do rebaixamento. Muito obrigado, Carpegiani. Mas esse ano, ou você muda o seu pensamento, os seus conceitos, ou vá pra puta que pariu, pede pra sair, porque a gente não tem dinheiro ficar pagando multa rescisória pra você. Você já tem dinheiro pra caralho, porra. Não precisa fuder com o coxa assim. Pede pra sair, cara. Vai curtir tua aposentadoria em Camboriú. Pega teu motorhome. Vai viajar pelo Brasil, pelo mundo, pela puta que te pariu. Mas não fique aqui fazendo bosta, cacete. Acabou o ano pro Curitiba. Temos o quê? Campeonato Paranaense. Essa merda desse campeonato. Talvez agora vão precisar por todos os titulares, né? Porque né, testar... Já não testou no começo, vai testar agora. Caralho. E o Brasileirão quer brigar pra não cair, que a gente não faz nada além disso. É ano após ano fazendo merda. Ano após ano trazendo jogador. Tem a merda do Unifique lá. Temos um departamento para avaliar jogadores, scouts e coisa lá. Temos a merda do Unifique. Sabe pra que serve o Unifique? Pra bosta nenhuma. Porque se chegar e indicar um jogador, chega esses velhos do caralho que estão lá há milhões de anos, chega e fala assim, oh, esse não é de um empresário amigo. Tá? Eu vou ligar pro meu amigo empresário e falar, oh, tem algum encostado aí pra trazer pro coxa? Não, porque aqui é casa da mãe do Joana, vão tudo tomar no cu. E sabe o que é pior? 2017 ano eleitoral no Curitiba Futebol Clube. Sabe o que vai acontecer? Vai pegar essa chapa dessa coxa maior que tá no momento aí, né? Esse bando que tá aí no coxa, que tá aí há anos. Eles vão se dividir em duas partes. E eles estavam juntos até agora, vão se dividir em duas partes e vão se odiar, vão se degladiar, vão fazer aquela porra daquele carnaval de merda nas redes sociais. Vai ser Facebook ali, todo mundo se matando. E aí o que acontece? Vai ser mais do mesmo, ano após ano, a gente vai ter que escolher entre um dos dois, do mesmo grupo, da mesma bosta, surfistada, vai voltar de tudo entelado, porque muitos não saíram, né? Teve alguns que tiveram os nomes escancarados, mas muitos continuam surfando no Curitiba e a gente, né? A gente desconfia, a gente imagina quem seja, a gente sabe que tem, mas o que é? Não tem o que fazer efetivamente. Vai ser duas merdas do mesmo grupo, vão se dividir e vão brigar. E eu vou te dizer, como a gente já tá na merda, como quem entrar, né? É um pior que o outro, vão ser duas bosses. Eu, pelo menos, pretendo votar em alguém que não seja um boca mole de merda, que nem se você... Se tiver algum que pelo menos tenha moral pra chegar e falar, eu vou fazer isso aqui nessa merda, eu vou ter atitude nessa bosta, pode depois mentir, enganar, mas pelo menos na frente das câmeras ter atitude, chegar lá no campo, no vestiário e mandar meia dúzia de jogador pra puta que pariu, mandar técnico pra puta que caralho, foda-se, pelo menos eu vou escolher esse cara porque é feio ver você ter um clube, você querer que quem representa o clube seja foda, tenha atitude, dê entrevista, sente e o cara abre as perninhas pro metralha e né, faz tudo que o filho da puta do coronel manda. Então, já que no final do ano a gente vai ter eleição e vai ser duas merda competindo do mesmo grupo, a mesma bosta sempre, pelo menos eu vou votar em alguém que pareça, que mostre ter atitude, que, sei lá, se chegar alguém mentindo, porque é tudo mentira, a gente sabe que é tudo mentira, porque esses projetos vencer, projeto coxa maior, é tudo mentira. Pode ter um projeto bonito, lindo ali, nossa, tô perdigotando, pode ter um projeto bonito ali no papel, chega na hora, sabe o que esses filhos da puta fazem com o projeto? Tá simples, assumem, ó. Rasgam a porra do projeto e enfiam no rabo. Puta, caralho, cacete. Então, pelo menos vou votar no cara que tiver atitude, se mentir, se prometer que trabalhar, simplesmente, cara, eu vou trabalhar, não vou prometer, tira o que você promete, tira puta que pariu. Não prometi tido uma... Eu prometo trabalho. Eu vou trabalhar. Vou tentar profissionalizar o clube. Trabalho. Esse cara vai ter meu voto. Porque de resto vai ser duas bostas competindo, jogando um merda na cara do outro. É isso que faz. E é assim que assume, volta, mesmo grupinho, mesma filosofia de merda. De não ter filosofia, né? De saquear o Curitiba e a gente se fode ano após ano. Isso aí, galera.
foda essa merda toda, vão tudo tomar no cu. A cada ano que passa, os coxas doidos que não largam o Curitiba estão diminuindo. A gente já teve uns 15 mil, a gente já foi, né, fudido, mas a gente já teve uns 15 mil, daí foi pra 12, aí foi pra 10, foi pra 8. Nesta quinta-feira, lá no Alto Tantas Glórias, um jogo decisivo da Copa do Brasil, 5 mil espectadores, 5 mil coxas doidos. Então, o número de coxa doida, aquela galera que carrega o clube nas costas, aquela galera que não larga o Curitiba mesmo, que tem atitude, porque você que vai num jogo desse e depois vai lá e faz teu post no Facebook, oi, lá, larguei, cara, rasguei minha carteirinha de sócio. Cara, você tem todo o direito de fazer isso, mas faça isso mesmo, realmente, cara, todo dinheiro, todo direito. Você não tá satisfeito, você tem que se dedicar à tua família, você tem que pensar nos filhos, no trabalho, na vida, no cotidiano, cinema, vai pro cinema, vai pro teatro, vai pra puta que pariu, você tem todo o direito de fazer isso. Só que não fique no Facebook enchendo a porra do saco dia após dia. Cara, você largou? Largue. Largue. Se você largou, largue. Não largue e fique lá enchendo o saco. Se você largou, largue. Vá pra puta que pariu. Vá fazer tuas coisas, vá fazer tua vida. Cara, eu entendo o teu pensamento, que às vezes dá vontade mesmo. Mas, cara, não enche o saco. Deixe os 5 mil coxas brancas que, né, estamos reduzidos a 5 mil, que carrega esse time nas costas, tentar reverter essa situação, porque a gente, você vai depender da gente. A gente que vai votar e escolher o próximo presidente, que vai ser uma bosta. Vai ser uma bosta. Mas vai depender da gente. Então largue, bem largadinho, beleza? Largue, vá viver tua vida, saia dos grupos do Curitiba no Facebook, não enche o saco, beleza? Então é isso aí, galera, que foi Daniel Fax na área, sem calendário para 2017. Vamos ter um ano bem tranquilinho, né, amiguinhos? Vão se machucar do mesmo jeito. Vão se machucar, mesmo tendo 10 jogos pra fazer esse ano, vão se machucar pra caralho do mesmo jeito. Puta que pariu. É nóis.